Você está em mais um dia comum, até que um vírus semelhante ao da raiva começa a transformar as pessoas normais e infectar os cruéis sedentos por violência. O que você faria? Você acha que conseguiria sair vivo dessa? Nesse vídeo de Derrotando Filmes, nós vamos acompanhar um casal tentando sobreviver para se reencontrarem. E eu vou apontar os erros cometidos por eles, o que você não deveria fazer e tentar tomar melhores decisões para derrotar os infectados em The Sadness. Começamos com o casal acordando em seu quarto. Jim pergunta se Cat poderia ir trabalhar mais tarde hoje. Ela responde que não, pois tem uma reunião importante, mas comenta sobre a viagem na próxima semana, onde vão poder passar um tempo juntos. Porém, Jim fala que esqueceu da viagem, e por isso fez planos para trabalhar na semana que vem. Cat fica brava e diz que só tem 10 dias de férias por ano, e que queria relaxar ao ar livre se bronzeando. Então Jim dá a ideia dela se bronzear no telhado do prédio, o que deixa a jovem ainda mais zangada. Jim se desculpa com ela, falando que a sua base de clientes é pequena, e por isso precisa pegar o que aparecer, mas promete que irá falar com o seu chefe para conseguir fazer a viagem. Ele pega o celular e começa a ver o feed do Facebook, onde uma notícia diz que a comunidade médica está em desacordo com o governo chinês sobre o uso de máscaras e um novo vírus chamado Alvin. Jim clica em um vídeo, onde um youtuber pergunta o motivo do Dr. Wong e o resto da comunidade médica continuarem a promover o medo do vírus Alvin. O doutor explica que a maioria das pessoas acredita que esse vírus não é mais grave do que um caso leve de gripe. Porém, o Wong alerta que os especialistas estão aterrorizados com o potencial de mutação desse vírus. O doutor compara o Alvin com o vírus Towood, popularmente conhecido como raiva. Ele explica que existe uma grande semelhança entre esses dois vírus, porém o youtuber começa a espernear e não deixa o doutor terminar a explicação, dizendo que o vírus apareceu em um ano eleitoral, para atrapalhar o mandato do presidente atual. Depois disso, Jim vai até a sacada do seu apartamento, e se depara com uma situação bastante estranha. Uma mulher está em cima de uma laje, vestida apenas com uma camisola. Jim pergunta se está tudo bem, e a mulher se vira, mostrando que está com a roupa manchada de sangue. Então Cat o chama, e pergunta se ele está pronto para sair. Jim questiona se ela viu algo, e a jovem demonstra não saber do que ele está falando. Então Jim olha novamente e percebe que a senhora sumiu de lá. Ok, esse cara estava com o celular na mão até agora. Rapidamente, ele poderia ter ligado a câmera e filmado a idosa para ter uma prova em mãos. O vizinho do casal cumprimenta Jim, e o jovem nota que o homem está resfriado e diz que ele deveria ir ao hospital. Porém, o Sr. Lin faz pouco caso disso, falando que os médicos sempre dizem a mesma coisa, sobre ficar em casa e descansar um pouco. E que todas essas notícias sobre o vírus Alvin são uma farsa, sendo uma conspiração das grandes mídias. Então Lin diz que depois dará alguns manjericões tailandeses para Jim, e o jovem agradece. E essa é uma pequena referência à Tailândia, já que o filme foi gravado lá, mas se passa em Taiwan. Jim deixa o celular carregando no apartamento e desce para levar Cat até a estação do metrô. Ok, a bateria do celular estava em 62% há alguns minutos atrás. Como a carga desceu de 62% para 3% em tão pouco tempo, isso me pareceu mais uma conveniência do roteiro ou uma bateria extremamente viciada. Afinal, quem sai de casa sem celular hoje em dia é praticamente a mesma coisa que sair pelado, né galera? Além do mais, Jim deveria ter avisado Cat sobre a mulher com a roupa toda ensanguentada que está próxima do lugar onde eles vivem, para o próprio bem de Cat, já que ela poderia acabar esbarrando com essa mulher mais tarde. Também é estranho que ele não tenha ligado para a polícia para avisar sobre a pessoa no telhado, já que é algo bem bizarro. A não ser que esse cara esteja tendo alucinações constantes, mas aí ele deveria estar indo pro médico e não passeando por aí. Jim está dirigindo a sua scooter e vê a cena de um homem com uma roupa suja de sangue, sendo preso pela polícia por ter finalizado alguém. Ambos chegam na estação, e Jim pede desculpa por ter desacelerado a moto para ver a cena, mas a jovem diz que está tudo bem, e eles combinam de jantar à noite. Jim diz que irá cozinhar algo com um manjericão tailandês e se despede de Cat. Bom, é a segunda pessoa toda ensanguentada que esse cara vê hoje. Não é possível que ele não tenha feito associação com o surto do vírus Alvin, que o Dr. Wong explicou que se parece com a raiva. Fora que Jim ainda está planejando cozinhar com um manjericão que o seu vizinho que está doente quer dar para ele. Depois de ver tudo isso, com certeza andar de máscara para tentar evitar ao máximo entrar em contato com esse vírus seria um bom meio de se proteger. E se você é mais precavido, poderia andar com as proteções de acrílico junto com a máscara. Jim faz o caminho de volta para o apartamento e vê que a mesma viatura de polícia está abandonada com as portas abertas. Um dos coletes que os policiais estavam usando está pendurado na porta, o que deixa tudo ainda mais suspeito. Jim para em uma lanchonete perto do seu apartamento e pede um café. Então a senhora de antes entra no local e um dos clientes pergunta se está tudo bem. E a velha se vira com uma expressão extremamente assustadora e cospe uma substância estranha no rosto dele. Então ela pega o óleo quente da fritadeira e joga na cabeça do atendente. Jim puxa o braço da mulher e ela o chama de menino bonito. O cliente que teve seu rosto cuspido começa a finalizar o rapaz com quem ele estava sentado anteriormente. A infectada começa a ir atrás de Jim e um carro atropela ela. O jovem vai checar o que aconteceu e percebe que o motorista está completamente louco, assim como a senhora estava. Uma mulher se joga do prédio e os clientes infectados começam a perseguir Jim. Porém, ele consegue correr até o seu prédio e fecha a porta de entrada. Ok, aqui
que Jean não deveria ter ficado parado na frente daquela senhora, já que ela poderia ter vomitado no rosto dele e assim o infectaria, como ela fez com outro cara. Jean estava mais preocupado em entender a situação, já que parou para ver o cara sendo finalizado na lanchonete, e a mulher sendo atropelada. Ele deveria simplesmente ter subido na scooter e escapado o mais rápido possível daquele lugar. Em momentos assim, é melhor não dar uma de curioso, já que pode acabar custando a sua vida. Até porque parece que os poderes mentais de Jean não funcionaram, porque parecia muito que esse cara queria afastar os infectados com algum tipo de telepatia. Bom, pelo menos nisso, descobrimos que os infectados podem ser finalizados iguais humanos, e pelo jeito eles mantêm algum tipo de pensamento racional, já que um deles estava dirigindo. E isso faz com que você precise ser extremamente cuidadoso daqui pra frente. Jean entra no seu apartamento e liga a televisão, porém os canais não estão transmitindo nenhuma notícia sobre o surto, mostrando somente uma mensagem do governo de Taiwan, a qual diz para os cidadãos ficarem dentro de suas casas e aguardarem por mais instruções, além de um desenho animado extremamente perturbador. Jean tenta ligar para Cat, mas ela não atende, então ele deixa uma mensagem alertando sobre a situação e dizendo que irá até ela. O Sr. Lin entra no apartamento e começa a se aproximar silenciosamente de Jean, porém o jovem vê o reflexo do seu vizinho pela geladeira e consegue se defender no último instante. Ele segura a lâmina da tesoura para não ser finalizado, então Lin fecha a tesoura e corta dois dedos do rapaz. Jean afasta o infectado com um chute, Lin pega um dos dedos que estava no chão e mastiga, rindo e debochando da situação. Então Jean pega a torradeira de metal da cozinha e bate na cabeça do infectado, porém Lin levanta alguns segundos depois e Jean corre para fora do prédio. Bom, após você chegar em casa, sabendo que uma infecção que deixa as pessoas extremamente agressivas está se espalhando por aí, a primeira coisa a se preocupar é trancar todas as portas, ainda mais que Jean sabia que o vizinho estava doente. Era só uma questão de tempo até ele tentar algo contra Jean. Em vez de chegar em casa e beber aquele refrigerante ou cerveja, e se for a segunda opção é bem pior, pois com certeza você vai querer estar sóbrio em um apocalipse desse. E em aulas de defesa pessoal, o instrutor ensina a nunca segurar uma faca pela lâmina quando você for atacado, e sim tentar dominar as mãos ou antebraços do agressor, já que se você segurar a lâmina pode acabar tendo o mesmo destino de Jean. Ele deveria ter aproveitado que o infectado estava no chão para o finalizar com a tesoura que estava logo ao lado, e depois disso fazer um curativo na sua mão, e arrumar uma boa arma para se defender lá fora, como uma faca de cortar carne que tem em toda a casa, para aí sim sair do prédio e ir atrás de Cat. Mas geralmente em situações assim, você precisa esperar a pessoa confirmar um local para vocês se encontrarem, pois falar que está indo para lá sem olhar que horas são, ou calcular o tempo que leva para chegar até o trabalho de Cat, pode acabar causando um desencontro entre os dois, o que é bem fácil de acontecer, ainda mais em um apocalipse. Você pode até combinar previamente com a sua namorada ou família um ponto de encontro caso algo sério aconteça com o mundo. Dessa forma, todos saberiam um lugar seguro para onde ir em caso de emergência. E aqui, pelo que deu para notar, o casal mora próximo do mar, então descolar um barco para fugir não seria um grande problema. E aí você poderia ficar seguro indo para alguma ilha próxima, como Yonaguni no Japão, que fica aproximadamente a 160 km de Taipei, onde eles estão agora. Jean pega um pano que estava em uma scooter para ajudar a parar o sangramento, o que funcionaria agora, mas é uma péssima ideia a longo prazo, considerando que o ferimento pode infeccionar, e por isso precisaria de um bom curativo. Ele passa por uma escadaria e vê que tem três infectados imobilizando um cara. Eles quebram um braço dele e começam a rir. Jean passa correndo e chega até a sua moto, só que tem vários infectados na rua, o que deixa ele apreensivo sobre ligar a scooter e acabar chamando a atenção dos infectados. E claramente isso iria acontecer, sendo que era mais fácil ele empurrar a scooter até um local mais distante e tentar ligá-la. Dessa forma, os infectados até poderiam escutar o barulho, mas demorariam para identificar de onde vem o som e para chegar até Jean. Porém, ele resolve ligá-la ali mesmo e atrai uma enorme quantidade de infectados que começa a correr atrás de Jean, e até mesmo um policial com um vírus Alvin atira contra ele, quebrando o retrovisor da moto. Passamos para Cat, ela está lendo um livro dentro do metrô, então o executivo começa a puxar um assunto com a moça, falando que ninguém mais lê livros no metrô, que todos ficam concentrados em seus celulares. Cat concorda e tenta focar novamente na leitura, mas o executivo continua puxando o assunto, então ela diz que aprecia que o homem está tentando ser amigável, mas que agora só quer focar no seu livro. Só que o executivo vem com uns papos estranhos sobre observá-la com frequência no metrô e achar ela bonita. Ele toca no braço de Cat e ela se irrita e diz para o executivo deixá-la em paz e ameaça chamar a polícia. Alguns estudantes entram no metrô e Cat dá o seu lugar para uma garota chamada Molly para sair de perto do executivo. Uma lágrima começa a escorrer do rosto de um cara que entrou junto com os estudantes, e no meu rosto também, pois eu vou ter bastante trabalho daqui pra frente desfocando o que está por vir. Então ele saca uma faca e ataca um passageiro pela
pelas costas. O infectado começa a fazer várias vítimas, porém todos os outros passageiros ficam com medo de tentar deter o agressor. O infectado ataca um homem que estava distraído, ouvindo música, e começa a sorrir, mostrando o quão cruéis são esses infectados. Ele tenta fazer uma nova vítima, mas o passageiro se protege da faca usando a sua pasta. Um outro passageiro chega pelas costas do infectado e consegue imobilizá-lo, enquanto um grupo de pessoas filma tudo. Mas outros passageiros acabam se transformando e começam a tocar o terror dentro do metrô. O executivo se torna um infectado e finca a ponta do guarda-chuva no olho de Molly. A garota começa a chorar e ele xinga ela e a manda calar a boca. Então um homem ataca o executivo e salva Molly e Cat. As portas do metrô são abertas e ambas conseguem escapar de lá. Porém Cat deixa sua bolsa e um celular no metrô, sem ver as mensagens que Jim enviou. Ok, se você é uma pessoa que fica no mundo da lua, você seria finalizado no metrô, como o cara com os fones de ouvidos ou os que foram pegos de surpresa mesmo após a confusão ter começado. Não seja o tipo de pessoa que fica parada filmando igual idiota, ou você pode acabar como essa mulher. Eu tentaria ficar o mais distante possível de qualquer outro passageiro e usar o que estivesse ao meu alcance para me proteger, como colocar as chaves do carro ou de casa entre os dedos para servir como um soco inglês. Ficar com as costas encostadas no metrô te impediria de ser pego de surpresa pelo ponto cego, como esse cara aqui. Existem mecanismos dentro de um metrô onde você pode solicitar uma parada de emergência. Os passageiros deveriam ter sido mais inteligentes e imobilizado o primeiro infectado, assim que ele fez a primeira vítima, e depois disso solicitar a parada de emergência. Porém eles demoraram para agir e já era tarde demais quando conseguiram imobilizar o cara. E aqui parece que as pessoas finalizadas que contraíram o vírus acabaram retornando como infectadas, ou apenas acabaram sucumbindo ao vírus como os demais, já que não vimos um infectado que estava de óculos escuro cuspindo aquele negócio estranho igual a velha fez. Molly estava bem mal e diz que Cat deve deixá-la lá e fugir sozinha, mas Cat se recusa a fazer isso e tenta encorajar a garota, falando que eles já estão perto da saída. Então o executivo chega lá e pergunta para onde ambas estão correndo. As duas começam a fugir e o infectado as persegue, xingando elas e falando várias atrocidades. Molly e Cat esbarram em um cara. Ele nota que Molly está ferida e tenta ajudar. Cat começa a pedir socorro para o cara, falando que alguém está querendo finalizar ambas. Então o executivo chega lá e tenta atacar o homem usando o guarda-chuva, mas o cara segura o objeto e dá um soco na cara do executivo. Só que o infectado absorve bem o golpe e arranca o nariz do cara com uma mordida. Cat e Molly começam a gritar, então o executivo quebra o vidro de uma caixa de emergência e pega um machado, finalizando o cara. As garotas aproveitam para fugir, enquanto o executivo está distraído. Cat vê um funcionário da estação e pede ajuda, mas o homem ignora o pedido e aperta o botão que fecha a entrada da estação. Entretanto, elas conseguem correr até a saída e passar por debaixo da porta. Bom, já deu para notar que os infectados têm uma alta resistência. Jacqueline tomou um forte golpe na cabeça com uma torradeira de ferro, e já se levantou alguns segundos depois. O cara que estava protegendo ambas era bem forte, e ainda assim ele não conseguiu nem balançar o executivo com um soco, mesmo o infectado sendo um senhor de idade, ou seja, alguém mais frágil. E eu estaria bem preocupado com a chance de Molly acabar infectada, já que ela teve o olho machucado gravemente. Cat se irrita e pergunta o que tem de errado com o funcionário da estação. Molly dá um soco na cara dele e o funcionário responde que a polícia mandou ele fechar a porta, e pensou que ambas fossem infectadas. Ok, julgando pela distância que elas estavam, não daria para saber se elas realmente estavam infectadas ou não. E provavelmente alguém infectado faria qualquer coisa para tentar enganar outra pessoa, até mesmo se fingir de vítima para conseguir atacar. Cat pergunta qual é o caminho para o hospital, e ele aponta a direção. Então o executivo coloca a língua para fora da porta e diz que irá atrás de ambas. Jim está indo até o trabalho de Cat, porém ele encontra um viaduto bloqueado por vários carros e precisa ir por outro caminho. Ok, é bem óbvio que as ruas movimentadas, viadutos e rodovias vão estar com veículos bloqueando a passagem. Jim está de moto e por isso em alguns casos ele poderia simplesmente passar entre os veículos, mas o maior problema são os infectados. Por isso, Jim deveria ter pego seu celular e usado o GPS para procurar uma rota menos movimentada e mais deserta, já que aquele túnel com certeza estaria lotado de infectados esperando alguém passar para emboscá-lo. Ele para a scooter para ver como está seu ferimento, e a mão dele está parecendo o movimento que o Homem-Aranha faz para jogar teia. Jim cobre o pano do curativo com a fita que pegou no baú da scooter, e percebe que Cat ainda não respondeu as mensagens. Bom, um corte desses é algo bem sério, e provavelmente passar uma silver tape nisso não vai resolver o problema, pois com certeza ele irá continuar perdendo sangue, e isso pode causar uma hemorragia, e definitivamente isso não é algo que alguém precisa passar em um apocalipse. Por mais exagerado e perigoso que seja,
seja, cauterizar a ferida parece ser a única solução aqui, já que esse cara parece ter ido o mais longe possível de um hospital. Para isso, ele poderia usar o cano do escapamento, colocando o dedo ali ou esquentando a chave de fenda no cano. E sim, não seria algo indolor. Só que é muito melhor que morrer por hemorragia ou desmaiar no meio do nada, sem poder ir ajudar a sua namorada. Eu faria isso muito antes lá no apartamento de Jim, já que provavelmente ele teria álcool para limpar a ferida, um fogão e algo metálico como uma faca para usar no procedimento, o que seria ideal aqui para evitar futuras infecções. Ele pensa em usar uma chave de fenda como arma, porém acha algo bem melhor, uma foice para pasto. Jim escuta barulhos e se aproxima agachado para verificar o que é. Ele se esconde atrás de um latão de lixo e vê que 4 adolescentes infectados estão atacando um homem, que pede para eles pararem com as agressões. Um dos infectados bate na cabeça do homem com um taco e apaga ele. Então os adolescentes colocam um pedaço de arame farpado no poste da cesta de basquete. Eles pegam um homem no colo e decidem fazer um quebra-nozes. Jim chega escondido e chuta um dos infectados. O outro adolescente pega o taco e parte para cima do rapaz, porém ele desvia do golpe e desarma o infectado. Os infectados fogem da quadra e Jim usa a foice para libertar o homem, mas o cara se mostra zangado por Jim ter impedido os estudantes, rindo e demonstrando que estava gostando daquilo. Os adolescentes voltam e começam a jogar bolinhas nas costas de Jim, então ele corre até a sua scooter e consegue escapar de lá. Ok, aquele cara deve ter se transformado durante a agressão, já que no começo ele estava pedindo para os adolescentes pararem com aquilo. E digamos que ele não conseguirá andar direito por um bom tempo, já que as partes dele foram esmagadas. Por isso Jim não deveria tentar bancar o herói para salvar alguém que já estava condenado, pois dessa forma ele iria se colocar em risco, já que estava em menor número. E Jim deveria ter usado a foice para finalizar aquele primeiro infectado, em vez de dar apenas um chute. Também é estranho pra caramba que Jim tenha conseguido desarmar o adolescente e empunhar o taco perfeitamente, usando a mão que estava sem os dedos. Provavelmente ele faz parte de um clã secreto de assassinos e a gente não sabe, se bem que ele tem um dedo a menos, né? Cat, Molly e o funcionário da estação conseguem chegar ao hospital. Os policiais ficam apreensivos em deixá-los entrar, mas acabam abrindo a porta. Uma enfermeira chega para atender Molly e o policial explica que a delegacia fica apenas um quarteirão de distância, e por isso foram capazes de reagir rapidamente, protegendo o hospital. Se bem que com portas de vidro, dificilmente eles estão em um lugar seguro. Eu com certeza procuraria um local mais seguro e longe da rua, pois definitivamente uma hora ou outra iria aparecer infectados ali, e ter pessoas paradas atrás do vidro esperando para serem finalizadas não me parece uma boa ideia. Talvez ir até a delegacia e pegar algumas armas para lutar contra os infectados seria o ideal aqui, já que eles continuam humanos e mesmo que você não saiba atirar muito bem, se você conseguir acertar só os infectados em vez de seus aliados, já vai servir. Então a enfermeira coloca Molly em uma cadeira de rodas e a leva para fazer uma tomografia, para ver a extensão dos danos na cabeça dela. Molly agradece a Cat antes de ir, dizendo que a moça salvou a vida dela. Na recepção, Cat pede para usar o celular do funcionário da estação. Ele entrega o aparelho e não desbloqueia a tela. Então Cat pede para ele desenhar a senha. O cara desbloqueia e a jovem vê o wallpaper peculiar dele. E agora sabemos o motivo dele ter enrolado para emprestar o celular. Então uma transmissão ao vivo do Departamento de Defesa de Taiwan começa a ser passada na TV. O comandante diz que a situação atual é grave, que limitaram o envolvimento da imprensa e estão se organizando para receber reforços de áreas com baixa taxa de infecção. O comandante passa a palavra para o presidente, que diz que eles estão trabalhando incansavelmente e que a comunidade científica não conseguiu explicar a causa desses atos de violência. O presidente fala que não foi uma arma química que causou isso, pedindo que a população não acredite em teorias cinematográficas, o que é uma referência engraçada a outros filmes do mesmo gênero, como Resident Evil, onde uma arma biológica causou a infecção. O presidente diz que não há provas para tirar qualquer conclusão sobre o que causou esse fenômeno. Então o resto do discurso é o presidente fazendo politicagem e falando nada com nada, só para enrolar a população. O comandante volta a explicar, falando que é uma doença contagiosa que transforma pessoas normais em maníacos cruéis, e que eles estimam que entre 15 a 20% da população está infectada, o que se traduz em cerca de 4,5 milhões de maníacos à solta. Isso é um número absurdo, visto que faz pouco tempo que o surto realmente começou. Então uma lágrima começa a escorrer do rosto do comandante, enquanto ele falava sobre seguir o plano desenvolvido pelo Ministério da Segurança. Os olhos do comandante ficam pretos e ele agarra o presidente, pegando uma granada, puxando o pino e colocando na boca do político. Os soldados correm da sala e a cabeça do presidente explode, então a transmissão é encerrada. Bom, o presidente falou que eles estavam trabalhando incansavelmente desde que a infecção começou, porém demoraram bastante para fazer o primeiro pronunciamento, e além disso não vimos sequer um militar nas ruas. O comandante poderia ter mandado helicópteros com soldados armados dentro, para ir eliminando os infectados que estão nas ruas. Isso é um excelente plano, já que os maníacos não poderiam transmitir o vírus para os soldados, impedindo que aquela cena do policial infectado atirando em Jim se repita. É estranho o fato de ter vários militares na sala e nenhum deles ter finalizado infectado, para salvar o presidente. E dificilmente em casos assim, as autoridades irão informar rapidamente sobre o que está acontecendo, e vão falar toda a verdade para os cidadãos. Quando o caos começa dessa
forma, você vai estar por conta própria. E geralmente quem sobrevive é quem se prepara com antecedência para esse tipo de situação, tendo comida em casa e portas reforçadas para evitar que alguém invada sua residência. Após o comunicado, dois caras começam a brigar por um motivo idiota. Um deles era eleitor daquele presidente e o outro não. A briga causa uma confusão dentro do local e as pessoas tentam sair de dentro do hospital. Mas o policial aponta a arma para elas e as impede de fazer isso. O cara da estação puxa o rabo de cavalo de Cat com força, dizendo para devolver o celular dele. E Cat dá uma cotovelada no nariz do cara e ele chuta ela. Então a garota percebe que o executivo infectado está na porta de entrada. Ela pega o celular do funcionário da estação e corre para a escadaria. O executivo quebra a porta e crava o machado nas costas do policial. Então outros infectados entram no local e começam a tocar o terror. Ok, Cat viu que o executivo estava atrás do policial e ficou quieta, se trancando no andar de cima e condenando todos que estavam lá, inclusive Molly, que ela tinha arriscado a pele para salvar. Também é estranho que os policiais treinados fiquem de costas para uma porta de vidro, mesmo sabendo que tem uma penca de infectados nas ruas, que poderiam usar pedras ou outros objetos para tentar quebrar o vidro e entrar. Como eu disse antes, mudar para outro lugar do hospital seria a melhor ideia aqui, já que a recepção seria o primeiro lugar que os infectados iriam procurar. O cara da estação se esconde embaixo de uma maca, então o executivo encontra Molly e diz que se lembra dela. Ele larga o machado e comete uma atrocidade com o olho da moça, enquanto o funcionário tapa os ouvidos para abafar os gritos dela. Porém, esse cara deveria ter pego o machado que o executivo largou e finalizado ele, já que o infectado estava de costas e distraído com Molly. Jim pega o seu celular e vê que Cat enviou algumas mensagens para ele, avisando que está bem e que está no hospital. Jim liga para ela e diz que está a caminho, então Cat alerta sobre os infectados que estão no hospital e fala que não sabe o que fazer. Ele tenta acalmar a garota e diz que teve que pegar o caminho mais longo, mas que logo chegará ao hospital. Cat diz que o ama e ele não responde nada, então uma lágrima escorre do rosto de Jim, e ele começa a ter alucinações com a cabeça de um manequim que está logo ao lado. Cat pergunta se ele ainda está na linha, e Jim responde que está bem e que só se sentiu um pouco tonto. Ok, esse cara já era. Até agora já vimos lágrimas escorrerem de outras duas pessoas, o cara no trem e o militar que finalizou o presidente. Mesmo que Jim não se transforme, dificilmente ele chegará até o hospital inteiro, já que está com tontura devido à perda de sangue, e Jim pode acabar sofrendo um acidente com a scooter durante o caminho. As luzes de emergência do andar onde Cat está ficam acesas, e Jim observa que o resto da cidade está um caos, com vários focos de incêndios. O funcionário do metrô percebe que os infectados estão dando uma relaxada em grupo, e aproveita para passar correndo por eles. Ele vê que Molly está agachada em frente aos restos de alguém e começa a se aproximar com cuidado, porém ele acaba pisando em uma bacia de metal e revela sua presença. Molly se vira e pega uma serra de cirurgia que estava no chão. Ela diz que sempre teve dificuldade em fazer amigos, e que agora conheceu as pessoas certas. Então os infectados que estavam dando uma relaxada aparecem pelas costas do cara do metrô e imobilizam ele no chão. Molly começa a rir e liga a serra, finalizando o cara. Bom, se esconder embaixo de uma maca é uma burrice imensa. Esse cara teve sorte que os infectados não o acharam antes. Ele teve a chance de finalizar o executivo e de quebra conseguir um ótimo machado para se defender, só que jogou essa chance no lixo. Ele deveria ter seguido para o outro lado do hospital, já que a direção que ele escolheu estava claramente cheia de infectados. E também tinham vários instrumentos de cirurgia no chão, que poderiam ser usados como armas, mas o cara não pegou nada para se defender. Dois infectados conseguem chegar na escadaria, e Cat deixa os seus saltos para trás para fugir. Ela arranca a lateral de metal de uma maca e trava a porta. Então o executivo chega lá e diz que não irá parar até ter finalizado o Cat. O executivo consegue passar pela fresta das portas e aperta a proteção de metal, dizendo para os outros infectados que Cat é só dele. Ok, a fresta daquela porta era enorme. Os dois infectados poderiam ter simplesmente empurrado o metal pro lado com as mãos e passado por ela. O executivo começa a ir atrás da mulher, enquanto fala sobre as atrocidades que fez com Molly. Então Cat sai do seu esconderijo e pega o executivo de surpresa, usando o jato do extintor para atordoá-lo, e finaliza ele. E digamos que se sujar com o líquido vital desses infectados não me parece uma boa ideia. A menos que ela seja imune ao vírus, eu acredito que ela acabou de se infectar. Era melhor ter pego o machado e o finalizado à distância após ter derrubado o cara no chão. Então um homem usando uma roupa de proteção abre a porta ao lado, e Cat é obrigada a entrar, mesmo sem conhecê-lo, já que os dois infectados de antes conseguiram tirar a proteção de metal da porta. Cat pergunta quem um homem é, e ele pede silêncio, mostrando que os infectados estão do lado de fora da sala. Então os homens usam os restos do executivo para cobrir a visão da câmera de segurança. O homem aponta uma arma para Cat e diz para ela se algemar no chuveiro que está logo ao lado. Ela se recusa e o homem engatilha a arma, dizendo que irá atirar se ela não colaborar, já que a jovem pode estar infectada. Cat precisa ceder e o homem liga o registro, para ela se lavar com uma solução química desinfetante. Ele diz que Cat não está infectada e que há uma pequena possibilidade dela ser imune. O homem pede para ela se despir, dizendo que as roupas de Cat estão cobertas por tecido contaminado. Ele tira a máscara e o óculos, e podemos ver que é o Dr. Wong, que estava dando a entrevista anteriormente. Ele diz que está na maternidade porque o local tem a porta mais resistente do hospital. Para os pais
sentirem que seus bebês estão seguros lá. Cat pede para o virologista se virar e assim ele o faz. Purim continua espiando a moça pelo reflexo de um objeto na sala. Wong diz que o vírus Alvin arruinou as vidas e o futuro de todos. Enquanto isso, nós vemos que Jin chegou ao hospital. O virologista entrega uma toalha para Cat e a liberta, falando que se ela estivesse infectada já teria demonstrado os sintomas. O doutor diz que irá coletar algumas amostras de sangue dela, se desculpando por tê-la assustado com a arma e informando que imprimiu a pistola alguns meses atrás, em uma impressora 3D, para poder se proteger. Wong diz que tentou avisar por um ano inteiro que esse vírus sofreria uma mutação, mas essa verdade se tornou politizada, o que fez várias pessoas desconfiarem dos médicos. Ele explica que os políticos não quiseram bloquear o país, pois prejudicaria a carreira política deles, já que é um ano eleitoral. Wong diz que o vírus Alvin afeta o sistema límbico do cérebro, deixando as pessoas malignas. Traduzindo para pessoas comuns como nós, o sistema límbico é a parte do cérebro responsável pelas emoções. Cat começa a se vestir, e o virologista demonstra acreditar que a mutação do vírus aconteceu por processos naturais, explicando que os infectados provavelmente entendem que o que estão fazendo é desprezível e repugnante, porém o desejo causado pelo sistema límbico infectado é forte demais para eles resistirem, comparando ao piscar de olhos, que é algo que não conseguimos controlar, e que talvez eles chorem porque se sentem culpados, como a lágrima que escorreu do rosto do comandante antes dele finalizar o presidente. O virologista explica que os infectados gostam de ver suas vítimas sofrerem, por esse motivo eles não atacam uns aos outros, já que um infectado não se importa em ser ferido. Wong pergunta se Cat já terminou de se limpar, para fazer o exame de sangue nela. Cat pede um minuto para descartar as roupas sujas de sangue que estava usando. Ela coloca as roupas na lixeira e escuta o choro de um bebê. Cat abre um saco preto e vê que tem uma criança infectada dentro. Então Wong injeta uma substância nela e a prende com a algema. Ele fecha a cortina para Cat não ver e finaliza o bebê infectado, explicando que injetou o vírus Alvin nela e com isso Wong poderá saber se a jovem é imune ou não. Ele diz que se Cat for imune, levará ela até o telhado do hospital, onde um helicóptero pegará ambos para ele produzir uma vacina usando o sangue dela. Do contrário, se Cat se transformar, ele irá finalizá-la. O virologista explica que havia 8 crianças abandonadas na maternidade, e que os infectados teriam finalizado os bebês das piores formas possíveis. Por isso, decidiu injetar o vírus nas crianças, para saber se algumas delas tinham anticorpos, porém todos os bebês foram infectados. Enquanto o Dr. Tagarela fala, Cat dá uma baforada na tela do celular para conseguir descobrir o desenho da senha. Ela desbloqueia o aparelho e envia uma mensagem para Jin, informando que está na enfermaria do 8º andar, e que tem um homem armado prendendo ela. Porém, Jin lê a mensagem e joga o celular em uma poça de sangue. Bom, eu duvido muito que a marca do desenho da senha ainda estaria na tela, já que Cat usou o celular várias vezes, além de ter ficado toda coberta de sangue e levar o celular para o chuveiro. Ela poderia ter deslocado o polegar para escapar da algema e atacar de surpresa. Provavelmente Wong não perceberia, já que a cortina estava cobrindo a visão dele. Além de que ela está presa somente com uma algema, o que torna o plano mais fácil. O virologista recebe uma mensagem de que o helicóptero vai chegar em 5 minutos. Ele coloca novamente a máscara e o óculos de proteção, e vê que Cat não se transformou. Então ele decide levar a jovem junto e ambos saem da maternidade. Cat percebe que o machado sumiu e um dos infectados de antes aparece e dá uma machadada no pé de Wong. Ele finaliza o infectado com um disparo. O segundo surge e o virologista dispara na barriga dele. Porém a arma acaba falhando, e o infectado aproveita para dar uma gorfada no ferimento do pé do cara, para transmitir o vírus para ele. Então a arma volta a funcionar, e Wong finaliza o infectado. Ele diz para Cat o ajudar, do contrário não terá acesso ao telhado. Ela diz que o helicóptero não irá levá-lo assim, e o virologista diz para ela calar a boca e se apressar. Jin chega até o andar, e nós vemos que o jovem está infectado. Ele diz que tinha prometido que chegaria lá, e pergunta se Wong é o novo namorado de Cat. O médico dispara no pescoço de Jin, e Cat tenta pegar a arma para proteger o infectado. O virologista consegue empurrar Cat e tenta finalizar o infectado, mas a arma acaba explodindo na mão dele. Cat pega a chave de acesso e tranca o portão que leva ao heliporto, então Jin golpeia Wong. Porém o cara se transforma bem na hora e diz que gostou de ter finalizado os bebês. Jin tenta abrir o portão e não consegue, então ele começa a fazer uma declaração um tanto estranha para Cat. Ele diz que a jovem é o seu propósito de viver e que quer machucar ela de várias formas. Então Cat começa a chorar, mas logo em seguida ela ri e uma baba escorre de sua boca. Terminamos com Cat correndo até o telhado, e os militares do helicóptero finalizam ela, já que a jovem acabou se transformando por conta da injeção. E Jin ficou rindo do outro lado do portão. Bom, Wong cometeu um erro grave ao injetar o vírus em Cat, já que o hospital estava cheio de infectados, e por isso ele precisaria da ajuda dela. Cat estava tonta, e por isso não conseguiu ajudá-lo a finalizar aqueles infectados. Além disso, aquela arma feita com uma impressora 3D travou uma vez, e depois explodiu na mão dele, o que me faz pensar que esse cara não testou essa arma antes, já que ele falou o que fez ela meses atrás, por isso deveria ter percebido que aquela pistola é uma porcaria. Já Cat perdeu um tempo precioso. Ela ficou tantos minutos parada naquela escada que os infectados conseguiram limpar todo o hospital e ainda ir atrás dela. Com todo esse tempo, ela poderia ter bloqueado as portas de uma forma eficiente,
suficiente, ao contrário daquela tentativa desesperada com o metal da maca, que não deu certo. Já o monitor da maternidade que mostrava a câmera do corredor estava desligado. Por isso, o virologista maluco não teria visto ela passando por lá, e por consequência, Cat não seria infectada com a injeção. E como nós vimos, grande parte da culpa por esse surto ter acontecido é do governo, que negligenciou a ameaça do vírus, além de não oferecer suporte para a população depois que a crise começou. Se você tivesse comido o suficiente em casa, com portas reforçadas, com certeza esses infectados iriam se deteriorar com o passar do tempo, igual aconteceu em Extermínio, onde faltou alimento para os infectados e eles acabaram morrendo de fome. Provavelmente aqui levaria mais tempo por eles ainda conseguirem pensar, mas parece que a única preocupação deles é fazer crueldades e se alimentar de humanos. Eles poderiam criar missões de resgate como essa feita para salvar o doutor, já que eles poderiam extrair vários sobreviventes e criar abrigos para eles, onde só poderiam entrar quem não estivesse contaminado. Além de coletar o sangue deles, assim como o Wong iria fazer com Cat. Dessa forma, eventualmente eles poderiam encontrar uma cura. Fala galera, esse foi Como Derrotar The Sadness. O que vocês acharam do vídeo? Ficaram com medo desses infectados? Me contem nos comentários. E se uma criatura super rápida ameaçar destruir a Terra, e você e seus colegas de classe fossem responsáveis por eliminar esse monstro, o que você faria? Quer saber como derrotar essa criatura? Então clique aqui nesse vídeo, ou aproveite para assistir outras sugestões aqui do Derrotando Filmes. Muito obrigado por assistir, e se o surto de infectados começar, pegue o primeiro barco que você vir e procure uma ilha desabitada.